Mais de 10 mil vendas e 4.7 estrelas. A 48V que não te deixa na mão. Potência, praticidade e desempenho em um só equipamento. 2 velocidades. 00750 1550 RPM. Torque ajustável e nível em bolha para precisão. 2 baterias 48V e kit completo de acessórios. Trabalhe mais, sem interrupções. Madeira, metal, plástico ou alvenaria. Controle e precisão com design ergonômico. Link na descrição.